O casamento de Rebeca parece ter chegado ao fim. E ela tem a chance de viver uma nova paixão com Felipe. Com ele é o seguinte, é pouca bagagem, pouca idade e cinismo zero. Ele é um cara aberto, ele tá aberto pro encontro, sabe? Hoje, um lugar ao sol.